Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, hoje decidimos ir ali no shopping, porque por realizar um sonho, né, amor? De 2016, esse sonho? Sei lá, acho nem sei é. De quanto que é, juro. Se eu não me lembro, não, 2016, não, acho que é 2016 ou 2017. Três anos pra você conseguir realizar sério? Esse sonho. Sério, hoje vamos realizar, cara. Lá você mostra o que que é. É, lá eu já tinha, ó, quem acompanha já vai saber o que que é, hein, que eu falei esses dias, né, amor, sobre isso. E assim, a gente até tem esse negócio. Já. Sim, exatamente. Mas não do jeito que a gente do queria. Do jeito que a gente queria, exatamente. Esse acabou que não é do jeito que a gente queria. Mas a Dani tinha vontade de comprar esse negócio desde 2016. Tem muito tempo. Só que é aquele negócio que a gente falava assim: ai, amor, será que isso vai ser útil? É, não era. Ai, será que vai ser útil? Aí agora com o Lorenzo, acho que vai ser mega útil. Então, vamos lá ver se vai ter a cor que eu quero. Espero que tenha. E aí vou levando vocês com a gente, tá bom? Espero muito que vocês gostem do vídeo, né? Não esqueça de clicar no gostei, que é muito importante. Se inscrever no canal, se estiver chegando agora. E acompanhar a gente também lá pelo Instagram, tá bom, gente? Acompanhem pra vocês ficarem por dentro de tudo, tudo, tudo em primeira mão, tá bom? Inclusive quando o Lorenzo nascer e tudo mais. Com certeza, assim, em primeira mão vou conseguir falar lá, que é um pouco mais fácil, né? Aqui a gente só consegue falar pela comunidade. Mas é isso. Então, sem enrolação, aí ano a meta. Novo, meta nova, hein? Voltamos aí com a maior meta: 21 mil likes. 2021, não vou pedir 2021 likes, mas vamos imagina pedir 21 mil likes. Não, é 2 milhões e 21 é sonho. Mas 2021 eles fazem. Fazem? Ah, é verdade. Então, fazem. 21 mil likes no canal, 100 dedos do like, muito pra transmitir, se gostando de vídeo de vídeo. O YouTube vai continuar mandando os vídeos pra vocês. Ativa o sininho de notificações pra receber vídeo todo dia. E mesmo que você não receber o vídeo todo dia, porque o YouTube não tá notificando, vem, vai lá no canal que tem vídeo todo dia. Exatamente. Vem de ver. Tá acabando a terceira temporada, hein? Então tá acabando, gente. Continue assistindo. Então é isso, gente. Bora! Bom, gente, antes de irmos lá no shopping, eu só vou mostrar pra vocês uma caixinha que chegou aqui pro Lorenzo, que eu estou muito ansiosa. É de uma loja, tipo, muito legal. Você que é mãe de príncipe, você já precisa ir lá conhecer essa loja. Por que eu falo príncipe? Porque essa loja é só pra menino. Tanto que ela chama pra menino. É o nome dela. Uhum, pra menino, looks estilosos. Olha que legal, gente. Vou deixar aqui pra vocês verem o perfil. Olha, olha só um spoiler. É cada roupa, tipo, mega estilosa, né, amor? Muito estilosa mesmo. Então eu super recomendo pra você, tá bom? Que é mãe de menininho também, assim como eu, né? Irem lá conhecer a loja. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo pra vocês irem lá. Vou deixar o link do Instagram. E também eu vou deixar o link da loja, que é o site. Se você não tiver Instagram, você já clica no site e já vai direto, né? E lembrando que eles enviam pra, todo, aqui, ó, Brasil, enviam, né, pra todo o Brasil, hein? E tem lá também no Instagram, tem o WhatsApp deles também. Então, muito fácil de você entrar em contato e tá adquirindo aí os roupinhos. Verdade. Não, muito legal. E você que não tem Instagram, dá pra clicar no link e salvar o número deles, tá bom? Pra ir pelo WhatsApp, que é mais fácil, né? E, gente, é umas roupinhas mega estilosas, cara. Já fiquei apaixonada quando eu vi. E tem muita gente que fica na dúvida, como que eu faço pra comprar tal produto que vocês mostram aí, gente? Quando a gente fala, verdade, o link tá na descrição, você puxa aqui no YouTube, puxa setinha que fica o nome do vídeo. Puxa ela pra cima que vai aparecer lá a descrição. Aí tem tudo que a gente mostra, que a gente coloca o link lá, o link pra vocês também acessarem. A Mel, gente, Mel, se a Mel derrubar, derrubar a câmera. Minha câmera. Então é isso, vou deixar o link na descrição pra vocês irem lá conhecer. E eu tô mega ansiosa pra ver o que tem nessa caixinha, gente. Ai, Mel também quer ver. Meu filho, você quer ver com a mãe? Ela já quer a caixa dela. Que fofura! Deixa ela abrir. Olha, filha. Ai, gente, olha que fofura, amor. Mandou tudo embaladinho. Olha isso. Ai, gente, que carinho. Temos aqui uma cartinha também. Para menino, com carinho. Ai, que legal. Amém. Olá, Lorenzo, meu nome é Bia. Conversando com a sua mamãe, combinamos que você ficaria muito estiloso já desde que saísse da barriga dela. Aproveita aí dentro, porque falta pouco. Feliz Natal. Ai, que lindo. Amém. Gente, meu Instagram é pra menino com U. Vou deixar aqui na tela e o link na descrição. Bia, que cartinha, mano. Que tem que guardar pro Lorenzo. É, a gente vai guardar pra quando ele aprender a porque ler. Porque é pra ele, né? Vai, amor, vamos ver. Filha, aqui, ó. Essa aqui é sua, olha. Ela quer pegar a caixa que não é dela. Aqui é a sua. Ah,
Bandana, eu amo bandana. Amor, temos muita roupinha bonitinha. Tem que comprar mais colmeia. Safari, cachorrinho. Ah, eu quero tirar tudo de uma vez. Você toca tirar um, né, de cada vez. Ah, não acredito. Que legal, lindo, mano. Olha isso daqui, é de... gente. É dinossauro que fala? Dinossauro, né? Mano, que lindo, amor. Gente, olha que lindeza. Apaixonada. Olha a etiqueta, que linda também. Meu Deus. Ah, não, esse aqui eu amei demais. Filho do céu, olha que coisa mais linda, meu amor. Ai, amei. Tá difícil, amor. E dá pra usar com essa bandana. Nossa, fica lindo, né? Também, né? Nossa, amei. Cadê esse? Ah! Que é? Ah, é tipo... Gente, que lindo! Jacarezinho. Não, e a qualidade, tô encantada. Deixa eu fechar aqui. Gente, olha que fofura isso daqui, cara! É, não! Legal. Pensa se o Lourenço não vai ficar estiloso com essa roupinha. Quando tiver uma calor. Olha aqui, essa bundinha. Ah, não, vou... Amei. Não, que loja, né? Gente, e assim, confesso que achar pecinhas assim divertidas pra menino é um pouco difícil. Né? Não é toda loja que vende. Não. Tipo, a gente costumou ir numa loja, né, mãe, em Venda Nova. É. Aí tem muita coisinha legal, mas não assim tem. Não tem. Assim, né? Não tem. Verdade. Tem coisas assim que não tem, de bichinho, de coisa assim. É difícil achar. De toquinha. De toquinha, é. Você acha sempre os body normal. Os lisinhos, às vezes, com algum desenho, mas nossa, sempre bora normal. Quando eu acho na internet lojinha assim, que vende coisas mega diferentes de menino, eu já fico louca, porque eu acho incrível. Ai, meu Deus, isso aqui é do Safari. Deixa por último esse, pega outro. Aí, Pina, as roupinhas do Lourenço. É? É, essa aqui é feita. Ai, mano, que lindo! Mano, que lindo! Gente, é um macacão! Não. Olha isso! E é do mesmo estilo daquele ali, de passar aqui na frente, aqui sabe? Ai, amor, amei, cara. Não. Bia, que loja incrível. Amei as peças. Não, tô chocada. Olha isso, gente. Não, que perfeito. Amei. E agora, tão esperado. Do Safari. Safari. Leãozinho e patinha de cachorro. Ai, filha, olha aqui. Olha, filha, olha esse do Lourenço. Olha, Mel. Nossa. Mel. Aqui, olha. Roupinha aqui. Nova. Do Lourenço. Ela é pirracenta. Cheira. Olha que lindo, gente. Nossa, amor. Esse é show e combina com papel de parede. Ah, é? Nossa, muito divertido, cara, essas roupinhas. Amei. Que arraso essas peças. E aqui pra completar. E o mais legal é o jeito que eles mandam, né? Pra menino, com carinho. Já vou guardar. Filha, a câmera da mãe, Mel. Gente, ela tá destruindo tudo por aqui, você não tá entendendo. E pra completar o look dele, um sapatênis. Que top! Eles também vendem tênis, é verdade. Caramba. Amei, olha que estilo, esse é grandinho, né, amor? Achei quando ele já estiver andando, não é? Olha que estilo, mais gente. Mais um pra coleção do Lourenço. Mano, amei. Da hora. Que arraso! Filho do céu, muita coisa linda. Olha. Mel. Eu não tô entendendo. Sabe o que é engraçado? É que o quarto é enorme. Mas ela quer ficar do lado da câmera. Gente, simplesmente apaixonada pelas pecinhas. Eu vou deixar na descrição, tá bom? O link da loja. Vão lá, você que é mãe de menininho, pra garantir. Já é uma dessas peças maravilhosas. Ou todas, né? Porque, cara... Vocês vão entrar lá, vocês vão se encantar, tenho certeza. Gente, é muito pecinha que eu falei com o Gemô do céu. Olha isso, que estilo. Muito legal. Amei, o link vai estar na descrição do vídeo, tá bom? Gente, estamos aqui na Araújo, comprar um creme. O mozão vai comprar creme de... Creme de que você vai comprar, amor? Creme de que você vai comprar? De passar na barriga. Ah, tá. Gente, aí ela me deu a dica de passar... Bepantol, assim, dos lados, que eu dei umas estrias dos lados. Você tem Bepantol? É a do Lourenço, mas acho que eu vou comprar uma pra mim mesmo. Pode ser a Baby, ela disse que eu fico na dúvida de lá. Esse aqui, ó, que fala que já ajuda as estrias existentes. Só que ela ainda ela não falou que é bombom, então melhor passar a Bepantol. Isso aí. E aí eu tô olhando também bombinha. Bombinha? Cadê? Ela levou. Ela vai ver o preço, agora ela vai manual. E aí, Malu também tá aqui com nós.
Malu vai comprar várias maquiagens agora. Maquiagens? Agora a gente vai procurar a loja que tem a negócio que Mozão quer comprar desde 2016. Só falta chegar lá no T, né, amor? 5 anos. Só falta chegar lá no T, né, amor? 5 anos. 4 anos pra comprar. 5, né? Que é 2021 já. Só falta bater todas as cores, menos a roupa. Né? Tem 5 anos que nós vem nessa loja, e tem. Que a gente não tinha dinheiro pra levar. A gente ainda não tem o dinheiro todo pra levar, mas a gente vai comprar, crédito, né? O cartão de crédito aumentou o limite. Gente, é nessa loja aqui. Eu acho que não tem nenhuma. Ah, não. É de cá, mano. Ai, não tem, irmão. Nossa, não tem nenhuma. Sério, velho? Será que não tem nenhuma lá dentro? Não tem. Será que acabou todas? Gente, não tem lógica. Aqui ficava um monte. Um monte desses. Ah lá, os filmes tem, ó. Mas aqui tem uma loja, não tem não, gente. Tipo, quando é. Tô chocada. Não, velho, será que não tem nenhuma? Vamos ter que entrar lá e perguntar. Tem os papel de que usa nela. Mãe, não tem nenhuma. Tem uma casezinha, talvez ela tá aí dentro. Deve dar final de ano, presente? É, deve ser. Não. A GoPro. Às vezes não lembraram de colocar ainda. Né? Vamos lá ver. Não lembro. Gente, não tinha, cara. Vocês acreditam? Eu fiquei chocada, porque toda vez que a gente vem, tem, né? Toda vez que a gente vem ali, a gente sempre vê as câmeras expostas, tudo bonitinho. E daí hoje não tinha nenhuma, nenhuma. E aí, é isso, né? Não temos. Não sei o que eu vou fazer. Vou olhar na internet, não sei. Fiquei chateada. E aqui não tem outra loja, eu acho que tenha. Pelo menos eu nunca vi, né, mãe? A gente só viu nesta. Isso, gente. Ai, fiquei chateada, velho, na moral. Falei, hoje eu já vou testar essa câmera. Já vai tirar as fotos. E não tem câmera. Não. Que coisa, velho. Expectativa e realidade. Exatamente, realidade. A expectativa foi quando eu abri o vídeo. Que eu abri o vídeo toda empolgada, mãe. Gente, depois hoje eu vou realizar meu sonho. Aí chega aqui. Ah, nem, cara. É, só dia. Na moral. E sabe o que é mais legal? Eu até comentei com o Gê. Ali, ó, tem um carrinho igualzinho o nosso. É. E é de quem, ó? De menino. Menino homem. Homem, macho. Macho, exatamente. Porque as pessoas falaram tanto do nosso carrinho, né? Que é de menina. É de menina. E agora a gente vê um menino dentro dele. Dentro do carrinho, igual a Lorenzo. Então, tá comprovado aí que nós coisa mais errado, fofa. Né? Nossa, gente, coisa mais fofa. Você tinha que ver. Comprou o menininho, certo. Ele tá no bebê conforto. Eu só não vou filmar porque não pode, né? Não vai chegar lá porque é. Mostrar que o menino tá no carrinho. Né? Mas coisa mais fofinha. É. Ele com a blusinha preta lá no carrinho. Ela tá com o bebê conforto. É. Ela não tá com o Moisés dele. Verdade. Mas era um menininho. Hoje é o dia que eu não tô achando nada. Nada, nada, né, amor? Ninguém tá achando nada. Tipo pipoca, me deu vontade de comer pipoca, né? Tava cheirando pipoca, não tinha pipoca. Né? Surreal. Agora uns potes que eu tava caçando, pra colocar doce, às vezes, pra não ficar com cheiro. Tipo esses assim? Só que é um kit, né? É um kit assim, com tampinha. Mas cadê os potes? Aqui, ó, vem dois só. Eu procurando um Kinder não achei, só achei Kinder. Ele achou sim. Achou. Ah, não, eu tava procurando o Kinder, que é o chinelo que eu tenho, a falsificação do Kinder. E não tô achando, só acho o original. E é quanto? R$99. Não, o Kinder. O Kinder é R$49,90. Tá vendo? Metade do preço. Não, mas o GQ não existe, então não entra, porque nem. Mô, eu comprei lá em Barroso. Barroso, você vai ter que ir lá comprar, porque aqui em BH eu nunca nem vi, velho. Não? Nunca. Sério, velho? Vocês nunca viu o Kinder? Não. Nossa. Não, tem 5 anos, vai fazer 6 agora. Aí, foi pra vir ver a Dani, né? Foi pra vir te ver, amor. Ele não tinha nada. Tudo que ele comprou foi quando ele te viu. Cadê as coisas daqui? Mas compraram tudo. Olha aí, olha aquela. Compraram toda. Nossa, a loja. Tudo, graças a Deus, né? Sinal que o povo tá com dinheiro, né? Sinal que o povo tá com dinheiro, ué. Olha lá, né? Chocada, gente. Alguém abriu um refrigerante aqui, ó.
Abriu, bebeu e deixou ali. Gente, a hora que estamos aparecendo aqui. Nossa, hoje eu não tô nada bem, tava até falando com o G, né? Olha minha boca, gente. Minha boca nunca fica branca assim. Toda é pálida, agora que eu fui ver, que eu nem tinha visto. Ontem, gente, chegamos lá, né? Aí eu fiquei bem chateada, né? Porque a gente não achou, porque, tipo, é surreal, gente. É, eu fiquei namorando ela mil vezes, né? Mil vezes lá na loja. Só que a gente não tinha condições, né? Não tinha como comprar no cartão, o cartão tava cheio e tudo mais. Aí quando deu uma brechinha pra gente comprar, não tinha câmera, né? E aí... Mas eu acho que foi até Deus, né, amor? Porque a gente tava pesquisando na internet, é muito mais barato, gente, pela internet. Tipo, dá uns R$200 de diferença, né? Por aí. Quase R$200. Então, às vezes a gente não entende, né? Mas é Deus mesmo. Porque tava mais barata. Aí, só que ontem a gente chegou tão assim, minha amiga também chamou a gente pra ir na casa dela. Acabou que eu nem gravei, porque... Sabe quando você não tá, gente? Já expliquei pra vocês, né? Daí eu nem gravei também porque eu não fiz nada. Elas fizeram tudo sozinhas, né? Foi a Brena e a Amanda. Porque eu tô desse jeito, eu não consigo mais ficar tipo mil anos em pé, sabe? Aí agora elas me chamam, mas elas fazem tudo sozinhas. E aí, por isso também que eu nem gravei. A gente chegou lá, já tava quase tudo pronto. Não tinha muita coisa assim pra gravar, né? Mas aí hoje a gente levantou. Aí a gente só olhou o preço dela ainda, nem compramos. Acho que nem vamos comprar hoje. Vamos deixar, acho que pra amanhã, talvez. E aí, hoje não tô eu não, gente, não tô. É, acordei, dormi de novo. E agora que eu tô me olhando no espelho, né? Que a câmera tenha o visor. Eu também tenho um susto com a minha boca, né? Minha boca é bem escura, vocês sabem. E tá bem pálida. A gente ainda não almoçou. Daí o G vai preparar ali uma comidinha, porque eu, gente... Ai, ai. E é igual eu falo com o G, eu fico bem chateada. Porque, nossa... Eu gosto muito de fazer minhas coisas, né? E eu tô numa situação, assim, que... Tá difícil. Ontem eu tava de boa, né? Nossa, ontem eu tava super elétrica. Não entendi, gente. Ontem eu tava do jeito que eu gosto. Você falei com o G. Nossa, tá vendo, amor? Eu gosto de ser assim, produtivo. Ontem a gente gravou 3 vídeos, pra vocês terem ideia. E hoje eu não consegui fazer nada. Então, assim, acho que é porque eu fiz muito ontem, né? Acho que eu fiz muito ontem. Tem que balancear, entendeu? Aí hoje eu não consegui fazer nada, nada. Bom, gente, hoje a receita vai ser almôndegas. É uma receita fácil, só mistura carne e queijo, faz uma bolinha e frita. É frita, né, amor? E frita. Então, vou mostrar pra vocês aí como que eu faço... Com a Dani me ensinando as almôndegas, né? Porque eu ainda nunca fiz sozinho, então o mozão vai ficar aqui sentadinho aqui, dando as coordenadas que eu tenho que fazer. Então bora lá aprender como fazer almôndegas com Dani Mendes. Então aqui nós vamos primeiramente temperar a carne, né, amor? Temos aqui 250 gramas, né, amor, de carne? A gente mediu, né? A gente compra a gente compra meio quilo e divide a metade. Então deve ter mais ou menos 250 gramas. Deixa eu pegar o sal. Então vamos começar primeiro colocando aqui um pouco de sal. Pontinha de sal. Um pouquinho desse tempero aqui que é tempero do chefe. Tem um pouquinho de sal também. Aqui é tempero do chefe. Esse aqui é chimichurri. Que acho que é uma mistura de base, tempero. Esse aqui é o hortelã. Aí, vamos pôr o nosso temperinho aqui, né? O nosso tempero verde. Pingar um pouquinho de azeite. E um ovo. Espero que ele esteja bom. Tá. E agora a gente vai misturar. Depois de tudo temperado, é hora da gente colocar a farinha de rosca. Então vamos jogar a farinha. E ir misturando até ficar no ponto de enrolar, né? De fazer as bolinhas. Então vamos fazendo aqui aos pouquinhos para não ficar muito grosso. Lightning strikes by my window. It's my chest right in the morning. Então ficou assim, ó, já no ponto já de fazer as bolinhas. Não ficou muito duro, nem muito molenga. Acho que já tá no ponto. Depois eu chamo a Dani pra ver se já tá no ponto. Agora eu vou picar aqui a nossa
mussarela. Já piquei aqui, agora eu vou enrolar, né, as almôndegas, fazendo as bolinhas e recheando com a mussarela. Fazer assim pequenininha. A gente faz um buraquinho. Bom, família, já ficou pronta, todos enroladinhos, deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 almôndegas. Agora eu vou passar novamente, usar um ovo, vou empanar, que fala, né? Passar no ovo e passar na farinha agora, então bora lá. Bom, gente, já empanei as almôndegas. Gostou, amor? Uhum, o Zão tá aqui. Tava tirando a etiqueta das roupas do Lourenço. É, tem mais roupas do Lourenço pra lavar aqui. No, muita roupa, gente. Fiquei chocada. Não tava tirando a etiqueta e escrevendo o tamanho. Né? Pra gente não se perder. E eu já coloquei a água ferver aqui. Tá mais no centro aqui. Ferver uma água pra me fazer um arroz. Tem feijão. Família, num vídeo anterior aí perguntaram pra gente como que ficou a sobremesa, né? A gente acabou que não mostrou. Aí a gente sobrou um pouquinho, a gente trouxe. Olha só como que fica. Um dia a gente vai fazer de novo. Fica muito bom, não, amor? Grudou. Olha só. Eu já vou comer esse aqui. Aí fica assim, ó. É, aqui é o chocolate, né? Ficou na borda. Aí o fundo, biscoito. No meio, sorvete. E em cima, o chocolate. Fica muito bom, gente. Muito gostoso. O arrozinho já ficou pronto. Agora vamos fritar as almôndegas. Bora colocar aqui. Mas não é que não. Bora esquentar aí a gordura. Tirar essa aqui. Vamos fritar, que o arroz já ficou pronto. Quase queimei. Como sempre. E agora eu vou fazer, enquanto esquenta ali o óleo, vamos fazer um suquinho aqui de acerola. Quem aí gosta de suco de acerola? Bom,
gordura, acho que já esquentou. Vamos colocar aqui, né, pra ver. Gente, resolvi fazer uma farofinha com a carne do ano novo. E ainda sobrou pra gente comer depois. Daí aqui eu coloquei margarina. Eu coloco muito assim, que é pra farofa ficar bem molhadinha, né? Aí eu já processei a carne, olha. No mini processador mesmo. Vocês acreditam nesse manual? E aqui também processei uma cebola. Pra dar um gostinho, né? A champion, a champion. I got tons of soul on my true collective ball. Famous, also famous, number one desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the one in the air, that's how I roll. I got change to throw, I don't care about no goal. Better, so much better, flipping incredible. Always on the show, so they know that I still got it. And I never feel sorry, yeah, to fuck the world. This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Round a champion, a champion. This is me, I'm still on it. Cause you all wanna be loved. Yeah, you all wanna be loved. By a champion, a champion. When I hear him come like my fuse and then ba-bum. Later, see you later, I'm about to blow this up. You can sing my song if you want, I know you want it. It's always kinda funny, yeah, cause you I know I'm a superstar in the sky to lead you on. Haters gonna hate, it's a proof of how they love. They can bring me down, nah, nah, nah. They are jealous, a million my umbrella, yeah. Gostou do almoço, amor? Top, a carne ficou da hora. Né, ficou até bom. Gente, o gostinho do hortelã dá outro toque na moça. Fica muito bom. Hortelã com carne moída. Com carne moída. Fica parecendo quibe, né? Lembra um pouquinho quibe. O hortelã. Já vim sentar. Né? Já arrumamos a mesa, já tirei ali as coisinhas. E o domingão agora vai ser de descanso, né, amor? É, mas eu comi, então nem posso deitar. É, fica sentada. É, eu vou arrumar a cozinha aqui. Depois eu vou deitar um pouquinho também, tirar um cochilo. Que hoje é domingo, né? É, não dá, gente. Agora tem que... Não dá pra cochilar, porque ainda tem que editar o vídeo de amanhã, né? Hoje eu editei o de hoje, então amanhã eu tenho que editar ainda o de amanhã. Então, só depois. Agora eu tirar essas coisinhas aqui das panelas, guardar. E essa cozinha aqui pra me limpar, que eu devo demorar umas 2 horas, mais ou menos, pra limpar. Bom, gente, aparecendo aqui de novo. Depois que a gente almoçou, a gente ficou aqui no sofá vendo TV, né, amor? Ficamos aqui vendo TV, eu arrumei a cozinha, tinha que lavar umas roupas, mas a gente deixa pra lavar amanhã, porque ele ficou tarde, tirou o dia pra dar uma descansada também, né? Vou começar a editar, tava aqui começando a editar o vídeo, já são 15 pra 11, vou começar a editar o vídeo, né? Se eu não conseguir terminar ele agora, eu acordo cedo amanhã e termino amanhã, mas vou tentar pelo menos cortar ele. A gente tava aqui comendo pipoca, mas virou Doritos. Virou, nossa, tá muito duro, mano. Olha. Será que é o pé dele que tá aqui? Não sei, gente. Porque nossa, tá dura toda. Nossa, muito legal. Agora é que é a parte legal, né, mano? Antes a gente não conseguia sentir quase nada. Era um chutinho bem... Bem singelo. Agora tem hora que dá umas ondas aqui. Vai, Lorenzo. Mostra pra tia que você tá bem espertinho agora. Mostra pras tias. Ixi, eu fico tímido. Ainda não tô acostumado com essas coisas, não. Né? Gente, eu vou deixar aqui gravando. Vou ficar aqui gravando na hora que não, já tem ele paciente, mexer, viu? Pra vocês verem. Vou deixar aqui gravando. Filho, mamãe vai desligar a câmera, viu? Né? Vamos desligar a câmera, Lorenzo.
Lorenzo, tá na hora de acordar. Né, talvez ele tá dormindo, a gente querendo que ele acorde. Né, já é quase meia-noite, ele deve tá dormindo. Ele deu só uma mexidinha aqui. Né, aqui assim, ó. Uhum. Não sei se ele talvez ele espreguiçou, né? Ele deve ter espreguiçado. Né, filho? Coisa mais chata, né, meu amor? Você não pode nem me em paz. Isso, né? Imagina quando você sair. Mexe. Quando você sair, você não vai dormir em paz mesmo. É, gente. É difícil. Se ele mexer, agora é de madrugada, volta, né? Agora. É, se ele mexer, a gente volta. É sempre de madrugada, quando a gente vai dormir, que eu fico com a mão na sua barriga e ele mexe. 2 horas, 3 horas. Ele é da madruga. Ele então, é da madruga. Ferrou. Se a gente ver ele mexendo de novo, a gente volta. Bom dia, meus amores. Amanheceu por aqui. E, gente, ontem o Lorenzo nem mexeu mais pra gente gravar pra vocês, né? Ontem tava mais preguiçoso, pra variar. Daí ele nem mexeu mais. Aí hoje acabou de editar vídeo. E a gente foi dormir, né? Acabou que eu dormi ainda lá no sofá, pra variar. Daí a gente veio pra cama, já era 2 horas. Mas é isso, né? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? É, igual eu falei pra vocês, gente. Ontem foi bem pesado, né? Por isso que a gente não gravou tanto. Tá sendo complicado, é o final da gestação. E eu pretendo compartilhar tudo com vocês, sabe? Tudo mesmo. As partes boas, as partes difíceis, né? E é isso. Daí assim que a gente comprar a câmera, eu venho aqui mostrar pra vocês, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de clicar no gostei, que é muito importante. Se inscrever aqui no canal, se estiver chegando agora, tá bom? E acompanhar a gente também pelo Instagram, né? E eu vou deixar aqui também, gente, o link da loja pra menino. Pra vocês irem lá e já garantir as peças de vocês, tá bom? A loja é muito fofa, né? Eles arrasam muito com os looks. Vai estar aqui na descrição do vídeo. E é isso. A palavra-chave vai ser decepção. Se você achou até o final, comente aqui, decepção. E é isso, um beijão. Até o próximo vídeo. Tchau.